Oi, gente. Nós estamos aqui fazendo um docinho. Pegamos um docinho. Sabe aquele docinho que você tem na geladeira, parado? Você esquenta ele. Põe mais açúcar, mãe? Hã? Põe mais açúcar? Eu coloquei, né? Põe mais um tiquinho de açúcar e deixa ferver, gente. Olha que delícia. Só que a gente misturou o doce de banana, que foi coado, batido no liquidificador, engrossado com doce de goiaba. Que no caso é uma geleia também. Geleia de goiaba, porque a gente colocou gelatina. Olha que lindeza que ele ficou. Então, gente, vamos aproveitar todos os doces. Nós estamos em época de pandemia. Tem que aproveitar toda a comida guardada na geladeira. Esquenta o docinho e come ele, que fica do mesmo jeito que você fez a primeira vez. Olha que delícia de doce. Olha que brilho. Sensacional, gente. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe todo mundo, com muita saúde. E vamos aproveitar.